Fala, gurizada. Vou dar uma dica de barulho pra vocês no Agile. Estão vendo aqui na parte do macaco, né? Tirei o macaco fora, beleza? Aqui vai a chavezinha. Um GM Agile, tá? Aí, o cliente reclama que tem uma barulheira aqui atrás. Montei pra ver as buchas ali e tal. Olhei aqui o macaco, retirei o macaco, levei lá pra banca. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só, cara. Olha aqui. O carro tá fazendo barulho atrás. Aqui no macaco, quando for guardar o macaco, ó, não pode deixar ele solto aqui com a rosca, ó. Gira ele, ó, até ele dar uma pesada, ó. Pesou, ó. Parou o barulho, ó. Barulheira atrás, parecia que o carro tava detonado, destruído. É apenas o macaco fazendo barulho, ó. Parou.